Tá procurando a casa do prefeito? Tô. Isso aqui é Fernanda. Ela é filha da minha irmã, Cecília, que morreu. Cecília! Você conheceu a minha mãe? Conheci. Mas ela não era tua mãe. O que você veio fazer aqui? Eu vim olhar a coisa no inventário. Qual que é a parte que ficou pra minha mãe? Você não confia em mim? Claro que eu confio. Por que não é pra confiar? Durante muitos anos, crianças eram abandonadas na roda, iam pras casas, fazendas daqui. Porque essas pessoas são quase escravos, né? Por que você continua nesse inferno? Tô me fingindo de morta. Tô só esperando. Você tá esperando o quê? A hora certa. Você me ajuda a achar meus pais?